Todo mundo já se imaginou voltando no passado com suas memórias do futuro, não é verdade? E foi exatamente isso que aconteceu nessa história. Desi Herman falhou em sua missão de salvar o mundo de um monstro e pensou ser seu fim. Mas ao fechar os olhos e aguardar sua morte, estranhamente ele voltou no passado lembrando de tudo que já aconteceu. Agora o seu objetivo é fazer diferente, para que assim ele não perca seus entes queridos novamente. Venha comigo acompanhar essa jornada fascinante, repleta de reviravoltas e escolhas que podem mudar o destino de Desi e do mundo. Sem mais delongas, bora pro recap. A história começa nos mostrando uma grande destruição causada por esse dragão gigante aí. O seu nome é Napolitan, o último monstro que nossos heróis têm que destruir para conseguirem salvar o mundo. Dos milhões de magos que foram enviados para derrotá-lo, sobreviveram apenas 6. Isso mesmo, dos milhões, apenas 6 estão vivos. E se eles morrerem, o fim da humanidade está decretado. Entre esses 6 está Desi Herman, o protagonista dessa história. Agora temos uma breve explicação do porquê a humanidade está sofrendo com esses ataques. Basicamente, uma névoa mortal está prestes a vazar dos mundos sombrios e vindo para a Terra. E caso ela chegue, acabou. Todo mundo vai pro Beleléu. E os magos são os responsáveis por derrotar esses monstros desses tais mundos sombrios, para que assim o planeta Terra fique em segurança. O mundo sombrio que Desi está enfrentando o dragão Napolitan é o pior de todos, e como eu já disse, ele derrotou milhões e milhões de magos, sobrando apenas os últimos 6. Ah, e não me perguntem o porquê dele se chamar Napolitano, ele não parece ser italiano e muito menos se parece com sorvete. Agora, a batalha contra o bichão começa. O dragão lança seu primeiro ataque, porém, antes dele acertar os magos, o ataque é completamente anulado. Napolitan então resolve apelar e jogar um ataque bem mais forte, mas novamente, a magia é completamente anulada por Desi, assim, fazendo com que eles consigam uma brecha para atacar o monstrão. E assim eles fazem, avançam rapidamente em direção ao dragão e os guerreiros o atacam com um ataque combinado. Assim, aparentemente o derrotando. Notem que eu falei aparentemente, já vocês verão o porquê. Após isso, o sol reaparece, e todo mundo fica feliz e comemoram a derrota do sorvetão. Não, pera, eu quis dizer dragão. Em seguida, eles vão conversar sobre a longa batalha que tiveram. E aqui nos é informado que foram 150 milhões de magos enviados para a batalha contra Napolitan, e apenas os 6 sobreviveram. Nesse momento, Desi lembra de seus amigos mais próximos, uma garota ruiva e um garoto com cabelo azul, fora muitos outros guerreiros que tiveram suas vidas ceifadas. Enquanto conversavam, outro mago do grupo pergunta por onde Desi esteve todo esse tempo, já que ele é muito talentoso e foi muito graças a ele que conseguiram derrotar o bichão. Desi responde que é um plebeu, e por isso nunca recebeu muito destaque na escola de magia, mesmo tendo tanto talento. O mago então lamenta, já que se ele estivesse na torre mágica, ele poderia ter dado todo o suporte para que ele ficasse ainda mais forte. Bom, tá tudo bacana, derrotaram o chefão final, agora todo mundo vai ter um final feliz e acabou o anime, certo? Errado, enquanto conversavam, eles sentem uma quantidade avassaladora de mana vindo da direção de onde Napolitan estava. Eles notam que ele acumulou uma grande quantidade de mana em seu coração, e agora que ele morreu, ela irá explodir e não vai ser nada legal. Eles se perguntam por que disso, já que eles claramente o derrotaram. Mas agora não há tempo para explicações, eles apenas esperam o impacto da explosão. O mago do grupo até tenta usar uma barreira, mas eu duvido muito que seja suficiente. Finalmente, o coração explode, e como era de se esperar, é o fim de todos. Agora só resta orar. Desi, em seus últimos momentos, se lembra de seus amigos que se foram, e lamenta morrer dessa forma. O impacto o atinge, e ele fecha os olhos, e é agora que a situação fica esquisita para ele. Em vez de morrer, como seria o normal dada aquela situação, outra coisa sinistra acontece. Desi se vê de volta à escola de magia, no dia da cerimônia de admissão de novos alunos. Ou seja, o seu primeiro dia na escola. Agora ele está mais jovem e sem suas marcas de batalha no rosto. Mas fora isso, todas suas memórias estão intactas e ele não está entendendo bulhufas. Bom, é compreensível, né? Até que ele escuta uma salva de palmas e segue em direção a elas. Ao chegar, ele se dá conta que essa é mesmo a cerimônia de admissão que ele esteve presente 13 anos atrás. A professora explica a todos que estar ali não significa que entrarão para a escola. Para serem considerados aptos, eles devem passar por um teste especial, e apenas os 600 melhores poderão se matricular. E esse tal teste é limpar um mundo sombrio.
Desir se lembra que foi exatamente assim no passado, e até fala junto com a professora nessa parte. Ele ainda não entende direito o que está acontecendo, até que a professora fala que o vestibular do ano 3613 está prestes a começar. Isso indica que ele voltou 13 anos desde sua batalha contra Napolitano. E obviamente ele entra em choque, já que a batalha contra o dragão iniciou em 3616, 3 anos após sua entrada na escola, e ela se estendeu por 10 anos. E se Desir voltou 13 anos, ele se pergunta se todo aquele sofrimento que passou foi em vão. Ele vai tentar pegar um ar e realmente ver que tudo isso é real e não um sonho. E enquanto pensava, uma garota o chama. Ela pergunta se ele é Desir Herrmann, e ele confirma. Ela se apresenta como Ladoria Doresh. Ela é do segundo ano e será a mentora de Desir. Desir se lembra que essa garota é uma maga prodígio que usa magia de fogo, e ela ficou em primeiro lugar no ranking dos maiores talentos do instituto. Ela acha estranho ele olhar para ela fixamente, e pergunta o que aconteceu. Desir diz apenas que está meio tenso sobre o teste, e ela logo o encoraja dizendo que será fácil, já que apenas vão conferir se eles são capazes de lutar. Nesse momento, ela nota que ele é um plebeu, e fala que infelizmente, mesmo que ele tenha notas boas, ele acabará indo para a turma beta, onde os plebeus e alunos com notas ruins vão. Desir se lembra desse sistema, e diz que devido a ele, vários talentos foram perdidos devido à falta de instrução, já que todos os esforços da academia se voltam para a turma alfa, que é onde os nobres estão. Após isso, eles voltam para dentro da escola e vão até um salão. Ladoria acha estranho Desir não se impressionar com a estrutura da escola, e Desir fala apenas que já visitou um prédio parecido. Ela diz que isso é mentira, já que nenhum prédio é sequer parecido com esse, e Desir apenas sorri com uma cara de bobão. Em seguida, ela diz que eles têm que se apressar, senão chegarão atrasados no local do teste. Enquanto caminhavam por um corredor, outro aluno do segundo ano aparece. O seu nome é Elheim, e Ladoria se refere a ele como um idiota. Desir se lembra dele, e fala que ele é um mago que usa magia de água, e ele não se dava bem com Ladoria. Desir pergunta no ouvido dela se ela não gosta dele. Ela diz que não só não gosta, como o odeia com todas suas forças. O cara começa a falar, e é extremamente inconveniente, falando que Ladoria atrasou porque é nanica, e tem as pernas curtas. Após eles brigarem um pouco, a atenção dele se volta para Desir. Ele pesquisa o nome dele num tipo de tablet, e nota que ele é um plebeu. O pilantra começa a rir e diz que é isso que ele esperava de Ladoria, diz que o plebeu combina perfeitamente com ela. Após ele ir embora, Ladoria fica completamente pistola e fala que Desir é obrigado a passar naquele teste. Eles se direcionam para o salão do teste e Desir começa a olhar para todas as direções, tentando achar sua amiga, aquela que vimos morrendo em seus braços. Após olhar bastante, ele imagina que ela não esteja ali. Até que, por coincidência, ela aparece atrás dele e pergunta o porquê dele estar olhando para todos os cantos. Desir se vira e a chama pelo nome dela, Romântica. Sim, o nome dela realmente é esse. E ao olhar o seu rosto, ele novamente se lembra da cena que ela morreu em seus braços. E ao vê-la, em seus pensamentos, ele diz não saber o porquê disso está acontecendo. Mas já que é assim, ele não permitirá que aquela tragédia aconteça de novo. Ele irá reescrever a história desse mundo. Ela, por sua vez, pergunta como raios ele sabe o nome dela, já que eles não se conhecem. Faz sentido, né? Desir é rápido e responde que viu no telão acima, e aparentemente eles dois estarão no mesmo grupo para o teste. Ela deseja boa sorte a Desir e vai embora. Em seguida, Desir vai falar com Ladoria, e ela explica a ele em que consiste o seu teste. Basicamente, será uma corrida. Porém, não é apenas correr e chegar primeiro à linha de chegada. Nesse teste, ataques entre os participantes são permitidos, e caso você receba um dano fatal, você é desclassificado. Mas calma, como é apenas um teste, eles não morrerão caso recebam um ataque fatal. Eles apenas serão desclassificados e serão teleportados de volta para a escola. Nesse momento, aquele cara pilantra aparece e diz que é impossível de Desir passar no teste, já que sua pupila é uma cavaleira mágica, e o seu nome é Azest Kingscrown. E pra quem não prestou atenção, Azest é uma das 6 pessoas que junto com Desir lutaram contra Napolitan. Desir fica feliz ao vê-la, e se pergunta se ela também tem as memórias do que viveram no futuro. Em seus pensamentos, ele nos conta o quão incrível ela é. Além de ser uma cavaleira mágica, ela é uma excelente maga também. Após isso, eles vão embora e logo o início do teste do grupo de Desir se iniciará. Ele se posiciona junto dos outros participantes e são teleportados até o mundo onde será realizado o teste. Logo de início, é explicado a eles que passarão no teste os 3 primeiros que cruzarem a linha de chegada.
e é informado também que eles têm permissão para usar ataques mágicos, interferências e qualquer outro método para se beneficiarem na corrida. Caso eles recebam danos fatais, serão desclassificados, e logo é mandado que eles se alinhem na linha de partida e se preparem. Logo o teste começará. Enquanto se preparavam, Desir novamente volta suas atenções a Azeste, e se pergunta se a garota ainda tem suas memórias do futuro. Nesse momento, ela vem falar com ele, diz que notou que ele tem observado, mas manda ele não se preocupar, já que mesmo que ele continue treinando, ele nunca ficaria forte. E por isso ela não o atacará, já que segundo ela, ela não pode perder tempo com o fracote. Com isso, Desir confirma que ela não tem mesmo as memórias do futuro. E logo em seguida, a contagem é iniciada e finalmente a corrida começa. Azeste, como era de se esperar, logo sai na frente, e os outros competidores vão em seguida. Desir e Romântica ficam para trás, e Desir vai falando com ela enquanto correm. Romântica avista um bichinho na grama, e ela acha bem fofo. Nesse momento, Desir fala que vê que ela continua gostando desse tipo de coisa. A garota acha bem estranho, obviamente. Desir está agindo como se a conhecesse, e realmente ele a conhece, mas nesse ponto, só ele tem suas memórias. E Romântica não faz ideia de quem é esse maluco que está falando como se conhecesse ela há anos. Isso deixa ela bem nervosa, e Romântica pergunta se ele está paquerando ela. Desir apenas dá um sorriso e fala que no ritmo que estão, eles perderam a corrida. Romântica diz que ele não deve compará-la a ele, e também manda ele parar de agir como se a conhecesse. Desir pede desculpas e novamente sorri. Sorriso esse que irrita profundamente a Ruivinha. Enquanto conversavam, Desir avista um ataque vindo na direção deles, e sem pensar, empurra a Romântica e felizmente o ataque não a acerta. O cara que atacou tenta um novo ataque, mas agora a Romântica está preparada, e logo contra-ataca com uma magia de vento. Assim, facilmente o outro competidor é desclassificado. Em seguida, ela agradece a Desir por tê-la salvado, mas diz que como ela eliminou aquele cara, agora eles estão quites. E Desir sorri novamente, o que deixa a garota completamente enfurecida. Nesse momento, Desir pergunta se ela não vai correr, já que os que estão na frente têm uma boa vantagem sobre eles. Romântica fala que isso não tem problema, ela irá usar algo que estava guardando. Ela usa uma magia de vento, e enquanto isso nos é mostrado um tipo de sala de controle onde os professores avaliam os alunos que estão no teste. Eles dizem que no grupo D, é óbvio que a Zeste vai ganhar, já que ela é muito poderosa, mas desdenham de Desir por ele ser um plebeu. Aposto que eles vão ficar surpresos com o resultado do teste, mas não vou dar spoiler. E lembram da magia que Romântica usou agora há pouco? Então, ela logo de imediato acaba com um dos competidores, porém, a Zeste segue avançando cortando o vento. E o outro competidor é desclassificado também quando uma árvore cai em cima dele. Agora restam apenas 3 participantes, sendo eles Azeste, Desir e Romântica. Voltamos aos dois, e a garota fala que agora eles dois passarão. Bom, era isso que Desir esperava, mas na verdade, ela diz que o sorrisinho dele deixou ela bem irritada, e ele vai ter que pagar por isso. Desir pergunta se isso não é um motivo muito banal para ela atacá-lo. Ela, por sua vez, manda ele desistir antes que ele se machuque. Porém, Desir não desiste, o que deixa ela bem surpresa. Ela pergunta se ele é burro, já que ele já viu a magia dela e sabe o quão forte ela é. Desir segue firme e não desiste. Ela diz que sendo assim, não tem opção. Ela irá amassá-lo agora. Romântica invoca vários círculos de magia e logo vários disparos de vento o acertarão. Após conjurar sua magia, ela sai andando como se tivesse o derrotado. Mas enquanto ela se virava e ia seguindo em frente, Desir fala que está surpreso dela conseguir lidar com tantos círculos mágicos simultaneamente. A garota fica impressionada dele não ter sido pulverizado. Desir então começa a falar sobre o ataque dela. Ele diz que ela prioriza a velocidade, então o controle dela fica meio fraco. Sendo assim, com um simples desvio na rota da magia, ele pode fazê-la errar todos os ataques. Ela fica brava e novamente invoca vários círculos mágicos, porém, novamente não funciona. Desir sutilmente desvia a rota de todos os ataques. Romântica nota que ele está usando o feitiço de inversão, mas ela acha estranho, já que o círculo mágico dele é muito pequeno, e para conseguir esse resultado ele precisaria de um muito maior. Esse papo de falar da roda dele tá meio esquisito, né? Mas vamos seguir aqui. Ela resolve apelar, invoca muito mais círculos e tenta atacá-lo. Infelizmente, para ela, não funciona. Desir facilmente anula todos os feitiços. Desir, então, diz que ela se engana se pensa que ele apenas pode usar feitiço de inversão. Ele, então, usa o feitiço Graxa, que faz ele perder o atrito com o solo, um feitiço bem básico. Desir fala à Romântica que o teste não consiste em lutar com ela, e sim chegar primeiro na linha de chegada.
Ele fala também que naquele mundo ele pode receber danos desde que não seja um dano fatal, o que torna possível seu próximo movimento. Ele combina o feitiço de graxa com uma explosão de fogo que faz ele sair deslizando muito rápido para frente. E isso obviamente impressiona a garota. Já lá na frente, a Zeste avista a linha de chegada. Ela sente a presença de Desir e nota que ele irá alcançá-lo. Ela diz que não sabe o que ele fez para vencer Romântica, mas retira o que disse ao chamá-lo de fraco. A Zeste é uma pessoa de poucas palavras e logo invoca dezenas e dezenas de círculos mágicos para atacar Desir. Ele então para e começa a analisar o feitiço dela para que eles sejam anulados. Rapidamente, ele assume o controle da maioria dos círculos. Vendo que ele estava fazendo isso, a Zeste dispara rapidamente os que restaram. Porém, Desir consegue desviar de todos os ataques fatais. A Zeste lança um novo ataque e diz que dessa vez ele será derrotado. A Zeste rapidamente assume o controle do ataque dela e usa novamente o feitiço graxa. Ele posiciona a trajetória do feitiço de a Zeste para trás dele, e a onda de choque o impulsiona bem rápido para a linha de chegada. A Zeste até tenta reagir, mas Desir passa por ela igual uma bala e termina o teste como o primeiro colocado. A Zeste fica em segunda e Romântica vem logo em seguida na terceira posição. Desir, pensando, diz que eles têm que ficar mais fortes para que possam assim evitar a tragédia que os aguardam. Após os testes, os professores comentam que, como era de se esperar, nenhum plebeu entrou na turma alfa, o que é um absurdo, já que Desir macetou todo mundo do grupo no teste. Porém, nessa academia há muito preconceito, e mesmo que você vá muito bem, se você for um plebeu, você vai para a turma beta. E a turma beta vive em situações precárias de ensino e estrutura. Os nobres pilantras dizem que os plebeus deviam ficar felizes só de poder pisar na academia. Olha que cretinos. Enquanto eles riam e debochavam dos plebeus, o líder da escola fala que um certo aluno recebeu uma recomendação para entrar na turma alfa. Esse aluno é Desir, e quem o indicou foi a professora Bridgette. Obviamente, todos os outros nobres negam, mas isso mostra o potencial que o nosso protagonista tem. Após isso, vamos até Desir. Ele, assim como os outros alunos, estão conferindo em qual turma eles ficaram. Desir não se surpreende de estar na turma beta, já que no passado foi a mesma coisa. Os plebeus sempre vão para essa turma, independente do resultado nos testes. Desir parece estar bem tranquilo com isso, mas ao se virar para o lado e ver Romântica, ele nota que a garota está completamente chocada. Mesmo ela sendo uma nobre, ela acabou ficando na turma beta, e já já vocês vão descobrir o porquê disso. Logo, as aulas começam, e Romântica observa a sala e diz que ela está caindo aos pedaços, muito diferente das salas da turma alfa. Nesse momento, o professor fala sobre a classificação de poder dos magos. Os níveis de círculo mágico vão de 1 a 7. E quanto maior for o seu, significa que mais poderoso você é. Ele também complementa dizendo que para estar na turma alfa, você precisa pelo menos estar no círculo 2. E todos ali naquela sala são considerados nível 1. Após isso, vemos que antes das aulas começarem, Desir e a professora Bridgette tiveram uma conversa. Nessa conversa, ela diz que ele cresceu muito bem, e ela fala também que ninguém imaginou que ele fosse vencer a Zeste, aquela loirinha do teste. Ela diz que gostaria de ter colocado ele na turma alfa, mas quando ela propôs isso, todos os professores foram contra, pelo fato dele ser um plebeu. Voltamos à sala de aula, e Desir diz que o motivo dele não estar na turma alfa é a barreira entre nobres e plebeus. Ele diz também que essa discriminação fez a humanidade perder muitos talentos no passado, e que se continuar assim, acontecerá tudo igual. A missão de Desir agora é despertar o máximo de talentos possível, mesmo que ele tenha que os treinar, já que a educação que a turma beta recebe é bem precária. Em seguida, vemos Romântica sentada e parece estar bem deprimida por estar na turma beta. Enquanto ela se lamentava, um nobre se aproxima. Ele pergunta se ela é Romântica Eru, a filha do Barão Eru. Ela responde que sim, e pergunta quem ele é. Ele se apresenta e diz que se chama Doneta Radon. Ele é da turma alfa. Ele diz que está procurando novos membros para o seu grupo. Ele diz também que irá entrar para o Blue Moon, o grupo com os melhores da academia, e ele fala que veio para convidá-la para ir com ele, já que ela tem excelentes habilidades e uma linhagem perfeita.
Sobre a linhagem, bom, digamos que ele logo logo vai quebrar a cara sobre isso. Romântica pensando, diz que se ela entrar para o tal grupo, provavelmente ela seja promovida para a turma alfa, e é óbvio que ela deveria aceitar. Mas enquanto ela pensava, o garoto pega em suas mãos e diz que tem uma condição para ele aceitá-la no grupo. A condição é que ela aceite namorar com ele. Mano, que cara otário. Obviamente, Romântica não entende nada, mas o cara diz que fala sério. Ele fala que se apaixonou por ela assim que bateu seus olhos. E também acha um absurdo ela junto com os plebeus imundos, segundo ele. Romântica pede um tempo para pensar, e o nobrezinho aceita. Mas antes dele ir embora, ele deixa um presente para ela. Ele parece bem valioso. Após isso, ele vai embora e diz que espera por uma resposta favorável. Nesse momento, enquanto Romântica pensava e estava bem concentrada, Desir aparece atrás dela e diz que foi uma boa proposta. Romântica obviamente leva um susto e cai no chão. Ela se levanta bem brava e pergunta o que ele quer com ela. Desir apenas fala que quer fazer a mesma proposta que Doneta fez. E Romântica debocha dele perguntando se ele acha mesmo que ela ficaria com alguém como ele. Desir, por sua vez, diz que não é nesse sentido. Ele veio para convidá-la para o seu grupo. Ela diz que ainda assim é impensável ela trocar o melhor grupo do instituto por um grupo com um aluno novato da turma beta. E logo fica brava e manda ele sumir da frente dela. Ele diz que se é assim, não tem o que fazer. Mas antes dele ir embora, ele deixa uma carta e manda ela ler apenas quando não tiver ninguém por perto. Ela começa a brincar com ele e pergunta se é uma declaração de amor. E Desir não liga muito. Ele apenas vem no ouvido dela e recomenda que ela se livre disso após ler o conteúdo. E isso é pelo bem dela. Agora, Desir vai embora e fala que ela pode respondê-lo mais tarde. Romântica lê o que Desir escreveu e começa a se tremer de nervoso. Ela não entende como ele sabia de tudo aquilo. Desir, lá fora, começa a se questionar sobre qual será a reação dela, e se pergunta se ela ficará furiosa ou se cairá em prantos. Após isso, Desir vai assistir às aulas de combate. Ele está interessado em um garoto em particular. Mas calma, ele não é. Pelo menos eu acho. O garoto é Pran, e entre os guerreiros que participaram daquela batalha mortal contra Napolitan, ele era o espadachim mais rápido. Ele era muito forte, mesmo naquela realidade onde ele mal recebeu treinamento. O objetivo de Desir é fazê-lo ficar muito mais forte do que ele já foi no futuro, que agora é passado. Ah, vocês entenderam. Enquanto Desir o observava, Romântica chega e vem perguntar como raios ele descobriu tudo aquilo. Mas antes dela continuar brigando, ele manda ela fazer silêncio e observar o garoto com a espada. Pran irá duelar contra o nobre. E Romântica, ao ver o garotinho, acha ele muito fofo e fica completamente derretida por ele. Ela fica desesperada e diz que quer ele para ela. Agora, a luta dele irá começar. Estranhamente para Desir, Pran escolhe uma arma pesada, algo bem diferente do florete que ele sempre usou. Para quem não sabe, florete é uma arma usada na esgrima. Ela é bem leve e flexível, muito diferente dessa espada gigante que ele escolheu. Desir se espanta, já que não faz sentido para ele, mas já já descobriremos o motivo para Pran escolher essa arma. Logo a luta de Pran é iniciada, e mesmo com aquela arma grande, ele consegue impor uma grande pressão contra o nobrezinho, que por sua vez, começa a apelar e ataca seguidamente. Pran tenta acertá-lo, mas devido ao peso da espada ele acaba sendo derrotado. Obviamente, se Pran tivesse escolhido uma arma adequada ele teria ganhado, e o nobre parece saber disso, já que mesmo ganhando, ele vem covardemente bater em Pran. Desir corre para defendê-lo, e ele fala que a luta já terminou. O nobre pilantra manda Desir calar a boca se ele não quiser apanhar também. Desir então o provoca, e pergunta se o golpe de Pran foi tão forte a ponto de deixá-lo com medo, ou se até mesmo ele está com inveja de alguém que é mais talentoso que ele. Agora o Ruivinho fica pistola, e vem com toda sua força atacar Desir. Desir apenas coloca o seu braço na frente do golpe e a espada de madeira é completamente destruída. Ele, bem sério, fala que o nobre já venceu a luta e pergunta o que mais ele quer. Obviamente, o Ruivinho fica com o rabo entre as pernas e vai embora. Em seguida, Pran faz um curativo no braço de Desir, que por sua vez diz que apenas está sentindo um pouco de dor. Se ele não tivesse usado magia para bloquear, provavelmente estaria com o braço quebrado. Pran se desculpa e diz que tudo isso aconteceu por culpa dele. E agora Desir tem um inimigo na turma alfa. O garoto fica triste e começa a querer chorar.
Desi fala que está tudo bem, e logo eles se apresentam. Quando Desir iria falar seu nome, Romântico corta completamente e se apresenta na frente. Obviamente, ela está doidinha pelo garotinho, pra mandar eles o chamarem por seu primeiro nome, e assim Desir faz, o que estranhamente deixa o garoto bem vermelho de vergonha. Eu acho que ele é. Após isso, Pran diz que será eternamente grato pela bondade de Desir, e pergunta se há algo que ele possa fazer para recompensá-lo. E Desir diz que falará com ele caso ele precise. O garotinho vai embora e Desir fica a sós com Romântica. Agora, ele pergunta a Romântica o que ela queria falar com ele. Ela se lembra e logo vão para um lugar afastado. Ela fica brava e pergunta se ele não falou com ninguém sobre aquilo, mas fala que obviamente os professores já sabem e por isso ela foi para a turma aberta. Desir então revela o segredo de Romântica. O pai dela foi um comerciante bem sucedido e fez uma fortuna com seu comércio. E com esse dinheiro, ele conseguiu comprar o título de nobre. Mas mesmo comprando o título de barão, o sangue dele e de Romântica ainda são de plebeus. Por isso, ela foi colocada na turma beta, mesmo tendo excelentes habilidades e notas. Desir fala também que ela devia recusar a oferta do Blue Moon, já que quando eles descobrirem que ela tem sangue de plebeu, eles tratarão ela com o mesmo desprezo com o qual tratam todos os plebeus. Ele diz para ela entrar em seu grupo, e caso contrário, ele irá fazer uma coisa. Romântica imagina que essa tal coisa é contar para todos que ela é uma plebeia. Desir diz que o que ele irá fazer é começar sozinho com Pran. Ela começa a imaginar um monte de coisas suspeitas entre os dois e diz que não é justo, ela quer muito ver isso. Apesar de relutar bastante, ela aceita o convite dele com o pretexto de descobrir o segredo de Desir. Após isso, vemos um pouco da história de Pran através de um sonho que ele tem. A gente vê que o pai dele é um nobre que se relacionou com uma plebeia, e devido à sua posição, ele teve que ir comprar cigarro e nunca mais voltar. Mas antes de ir, ele deixou um presente para Pran, essa espada aí. Mas durante o sonho de Pran, a espada se esfarela completamente. E já já a gente descobrirá o porquê, mas antes de descobrirmos, Desir, Pran e Romântica vão até a professora Bridgette para formalizar a criação do grupo deles. A professora diz que tudo bem, mas só tem uma pergunta a fazer, que é a seguinte: qual o motivo que ele tem para a criação do grupo? Desir é bem direto e diz que deseja participar do torneio de ranking e dessa forma todos eles seriam promovidos à turma alfa. A professora diz que isso é muito difícil e pergunta se ele tem certeza. Desir confirma e diz estar ciente da dificuldade. Ela também explica um pouco do funcionamento do torneio. Fala que após a primeira fase, os vencedores participarão das rodadas finais. E elas acontecem em um mundo sombrio, similar àquele do teste de admissão. E nessa batalha final, os que ficam entre os 9 primeiros recebem o título de Rankers Únicos. E se eles ficarem nessa posição, automaticamente são promovidos à turma alfa. Mas a professora alerta. Segundo ela, nenhum grupo da turma beta conseguiu esse feito. Mesmo ela falando isso tudo, Desir diz que é por isso mesmo que vale a pena tentar. Se eles vencerem, eles farão os nobres passarem uma grande vergonha, já que os professores afirmam que não vale a pena ensinar a turma beta. Caso um grupo da turma beta ganhe o torneio, provará que eles estão enganados e possa acontecer uma revolução no instituto, onde os alunos da turma beta serão bem mais valorizados. E assim, o grupo é oficialmente criado, e Desir não perde tempo. Logo começa uma intensa rotina de treinamento para eles dois até o dia do torneio. Por serem da turma beta, eles recebem uma sala totalmente acabada e cheia de ratos para usarem como centro de treinamento. Romântica, ao ver os roedores, fica completamente em choque e desesperada. Desir diz que eles têm que limpar tudo, e ele vai dar um jeito de tapar o buraco dos ratos. E assim eles fazem. Logo a sala fica novinha em folha, apesar de Romântica estar completamente acabada. Após isso, ele vai ensinar Romântica a controlar sua pontaria. Apesar dela ter muito poder, ele diz que sua precisão não é lá essas coisas. Desir cria um treinamento de controle e ela inicia seu treinamento. Ela deve mover uma bola até o círculo usando apenas sua magia de vento. Romântica pensa ser moleza, mas ao começar, ela vê que não é tão simples como parecia. E ela fica horas e horas treinando. Agora, Desir volta sua atenção a Pran. O garotinho fica bem animado em ver que Desir iria o treinar. Porém, Desir não sabe absolutamente nada de esgrima.
E Pran já é muito bom nisso. Em dado momento, Desi pergunta a Pran o porquê dele não usar sua espada. Após ele fazer essa pergunta, Pran fica meio triste, mas começa a explicar. Ele pede a Desir para o acompanhar, e assim ele faz. Pran leva Desir até seu quarto e começa a contar sua história. Ele diz que não sabe quem é seu pai, mas fala que é um nobre e sua mãe é uma plebeia. Pelas complicações da nobreza, ele teve que ir embora e a única coisa que ele deixou para ele foi aquela espada. Desir, ao ver a espada dele, lá ele, não tem dúvidas, é a espada que ele sempre usou naquela outra linha do tempo. Pran diz que soube dessa espada quando tinha 6 anos, e ele ficou muito feliz do seu pai ter deixado para ele. E assim, ele começou o treinamento no caminho da espada. Mas tudo mudou quando sua mãe faleceu. Mesmo no fim de sua vida, sua mãe nunca falou o nome de seu pai. Um tempo depois, Pran, em busca de informações sobre seu pai, foi avaliar a espada em um comerciante da cidade. E para sua surpresa, o comerciante diz que como espada aquilo não tinha lá muito valor. E notem que ele falou como espada. Isso será importante no decorrer da história. Pran, ao descobrir que aquilo não tinha valor algum, ficou muito chateado, pensando que seu pai deixou uma coisa qualquer e não ligava para ele. Desde então, ele evitou usar aquela arma, já que para ele, o seu pai não amava sua mãe de verdade. E é por isso que ele resolveu usar uma espada grande na batalha de antes. Após isso, Desi volta até Romântica para conferir o seu treinamento, enquanto Pran também segue treinando. Romântica até consegue acertar a bola no círculo, mas Desir diz que além de acertar, ela deve manter a bola lá. Enquanto observava a Romântica, Desir se lembra do presente que aquele nobrezinho deu para ela no pedido de namoro. Ele parece ter uma ideia para resolver o problema de Pran, e vai até o garotinho. Desir pede a ele para dar uma olhada na espada dele de novo. Lá ele! Mas para sua total surpresa, Pran diz que não vai ser possível, já que ele a vendeu para um comerciante na cidade. Desir fica preocupado, já que ele sabe que aquela espada é especial, e eles devem recuperá-la logo. Desir e Pran vão até a loja onde o garoto vendeu sua espada, e logo de cara, o local parece bem suspeito, se localizando em um beco escuro. Ao chegar na frente da loja, Pran fala a Desir que não quer empunhar aquela espada nunca mais. Pran ainda está pensando que a espada que seu pai deixou é um lixo sem valor, mas Desir já sabe o valor dela e também que ela é única, e por isso ele insiste em recuperá-la. Ao entrar, os dois dão de cara com uma porta bem reforçada. E ao baterem nela, um cara gigante os recebe. Pran e Desir entram, e logo vão falar com o comerciante, que por sua vez, diz que já viu esse rosto ontem. O cara pergunta o motivo dos dois estarem ali, e de imediato, Desir informa que quer comprar de volta o florete que Pran vendeu. O comerciante alerta que há uma placa bem grande dizendo que não há reembolsos. Mas Desir diz que não está ali para isso, ele quer realmente recomprar a espada. O velho então se anima e mostra a espada. Lá ele! O velhote fala que disse a Pran que aquilo não tem valor como espada, mas não disse nada sobre o seu valor como um equipamento da nobreza. Desir então pergunta o preço ao comerciante, e ele cobra 40 moedas de prata. Nesse momento, Pran se assusta, já que ele vendeu a espada por apenas 3 moedas de prata. O comerciante pilantra fala que ele pediu para avaliá-la como espada. E assim como ele disse, ele fez. Como espada, aquilo vale apenas 3 moedas. E agora está sendo vendida como um item estimado da nobreza. Por isso o preço. Obviamente, Pran fica revoltado. Ninguém gosta de ser feito de otário. Mas Desir manda Pran se acalmar. E fala que o lojista está certo até certo ponto. De qualquer forma, Desir acaba aceitando pagar as 40 moedas de pratas e recompra o florete de volta. O velho se assusta e diz que se soubesse que seria fácil assim, cobraria mais caro, mas aceita vender. Após Desir recuperar a espada, ele pega ela em sua mão. O velhote diz que é inútil e ele não irá conseguir abrir, mas Desir usa sua habilidade para analisar a espada e logo entrega a Pran. Ele manda o garoto segurar a espada e manda ele puxar uma pequena ranhura que há no cabo com a unha. E assim ele faz. Pran consegue abrir a bainha e logo revela uma espada bem brilhante. Lá ele de novo. Desir explica que ela é feita de balancium, um tipo de metal bem leve e resistente. Ao ouvir isso, o comerciante fica doido. Ele não acredita que aquela espada é feita desse metal nobre. E imagina que ela possa valer muito mais que aquelas 40 moedas de prata que ele cobrou. Mas agora, o negócio já está fechado. E logo Desir chama Pran para ir embora. Mas para a surpresa deles, ao tentarem sair, o guarda-costas os impede. Desir manda o velho autorizar a saída, e surpreendentemente ele nega.
Ele fala que não sabia que a espada era feita de balanço, e por isso ele vai ter que ficar com ela. Olha que velho pilantra. Desir usa a fala dele contra ele mesmo, e diz que o que ele vendeu foi um presente de um nobre que custa 40 pratas. E ele pagou esse valor, assim como ele fez com Pran. Mas o velho safado diz que não tá nem aí, ele vai ficar com essa espada e pronto. Desir o provoca, falando que ele não tem palavra, e o velho se revolta e manda ele calar a boca. Nesse momento, o guarda-costas vem pra cima deles e logo uma batalha entre ele e Pran se iniciará. O grandão é bem forte, mas a velocidade de Pran acaba dando vantagem a ele. Pran usa a espada com maestria e vai desviando de todos os ataques do grandão. Até que em dado momento, um tipo de aura branca começa a sair do garoto, surpreendendo tanto Desir quanto todos que estavam vendo. Pran vai indo com tudo pra cima dele, e numa velocidade incrível, ele desvia e já contra-ataca. Em seguida, ele usa sua velocidade para tentar confundir seu adversário, enquanto ataca freneticamente. Até que em dado momento, o grandalhão começa a se acostumar com o padrão de ataque de Pran, e acaba acertando o garoto. Pran cai no chão, mas resiste firme, e Desir o encoraja. Nesse momento, Pran nota que seu pai deixou algumas palavras escritas na base da lâmina da espada, e logo vê que ele sempre se preocupou e amou ele, diferente do que ele sempre pensou. Pran usa isso como motivação e resolve dar o seu máximo naquela luta. Ele vai para cima do grandalhão e agora parece estar ainda mais rápido. O guarda-costas sorri, dando a entender que aquilo foi uma armadilha, mas ao tentar acertar Pran bem cheio, o garoto simplesmente corta a espada do seu inimigo ao meio. E após isso, dá um forte golpe com o pomo da espada no queixo do grandão, que cai duro e desmaiado no chão. Desir vem ver como o Pran está, e o garoto diz que isso tudo foi graças àquela espada, e também graças ao seu pai, e dessa forma, Desir chama ele para ir embora. Nesse momento, o velhote sorri e diz que apenas o grandalhão ali tem força para abrir aquela porta, mas Desir e Pran não ligam muito. O garoto apenas corta a porta como se fosse faca quente na manteiga, o que deixa o velho bem chocado. Após isso, eles voltam andando pela cidade. Desir propõe que os dois vão comer, e o garoto confirma, todo nervoso. Além disso, ele agradece a Desir por tudo que ele tem feito por ele, e diz também que nunca irá esquecer. Desir diz que eles são um grupo, e ele sempre ajudará quando ele precisar. Isso deixa o garoto emocionado, e logo ele começa a chorar por ter feito bons amigos, e logo lembra de sua mãe. Um tempo depois, voltamos à Terra Romântica, e vemos que ela finalmente conseguiu controlar a bola para cair perfeitamente no círculo, o que deixa ela bem feliz. Logo ela resolve testar o seu controle com magia de vento real, e nota que realmente o treino que Desir passou para ela fez bastante efeito. Após isso, no fim do dia ela aguarda aquele nobrezinho pilantra que a propôs em namoro. Ele vem falar com ela e os dois vão até um restaurante. Romântica aproveita e come bastante, e diz que a comida está mesmo muito deliciosa. Após terminar, ela agradece. O garoto pergunta se ela veio para dar a resposta ao pedido que ele fez, e Romântica diz que sim. Ele logo se levanta. Na cabeça dele, certamente ela iria aceitar, e logo vai dizendo que irá apresentá-la a todos do seu grupo. Porém, diferente do que o engomadinho pensava, Romântica nega completamente e fala que entrou em um grupo da Turma Beta e diz que está se divertindo muito lá. E nesse momento, ela também revela que já foi plebeia um dia, e ao ouvir isso, a expressão do nobrezinho muda completamente. Vemos aqui que esse pilantra realmente odeia com todas as forças os plebeus. Logo mais, descobriremos o porquê. E em seguida, Romântica se despede e vai embora. Nesse momento, é mostrado um pouco do porquê ele odeia tanto os plebeus. Aparentemente, um grupo deles se rebelou contra a família Radon, e isso acabou com a execução de seu pai. E por isso, Radon odeia todos os plebeus com todas suas forças. No dia seguinte, começam as partidas de classificação para o torneio de rankings. A equipe de Desir segue macetando várias equipes, e vai subindo gradativamente no ranking. Até que finalmente, eles chegam entre os 30, e é agora que o jogo realmente começa. Os nobres, ao ver que uma equipe da classe beta ganhou todas as partidas, ficam bem bravinhos, e logo convocam Blue Moon, a equipe de Azeste, para fazer um pedido. Pedido esse que é bem simples, eles devem apenas dizimar a equipe de Desir na partida final, que decidirá os 9 melhores da academia. Obviamente, eles aceitam as ordens do gordinho nobre. Mas Azeste pensando, diz que desde aquele dia que Desir a derrotou, ela nunca mais se esqueceu dele. E prometeu pra ela mesma que na próxima iria o derrotar.
Enquanto ela andava pelo corredor, outros dois integrantes do Blue Moon abordam ela. Eles falam que têm um pedido a fazer. Radon diz que quer que deixem Romântica só para ele. Ele quer destruí-la com suas próprias mãos. E o Ruivinho do lado não é muito diferente. Desde o dia que ele lutou com Pran, ele tem um ódio mortal por ele, já que ele sabe que Pran é muito mais talentoso. E por isso pediu que Azeste deixasse Pran somente para ele. Ela, por sua vez, manda eles fazerem o que bem entender. Ela só quer uma coisa: acabar com Desiherma. Ela fala com uma cara de raiva que ela será quem irá derrotá-lo. Em seguida, nos é mostrado o grupo de Desir e vemos aqui que ele está focado em estudar e melhorar o desempenho da habilidade de todos o mais rápido possível, já que a rodada final do torneio de ranking se aproxima. Desir pega livros bem grandes e assusta tanto Romântica quanto Pran. Porém, Desir fala que escolheu a dedo e tem certeza que um desses mostrará o mundo destruído que eles estarão na rodada final. Mas caso eles queiram, eles podem estudar todos que estão ali na prateleira. E obviamente, os dois aceitam estudar apenas aqueles livros. E logo começa um intenso estudo dos mundos destruídos. E logo mais, veremos que isso será essencial para a rodada final. Mas sem spoilers. Desir já sabe qual mundo sombrio será usado no teste. E logo observa um livro. Enquanto estudavam, Azeste vem até a mesa onde eles estavam para falar com Desir. Ele a cumprimenta e Romântica pergunta o que ela quer. Desir, por sua vez, diz que sabe que ela entrou para o Blue Moon e fala que foi uma boa escolha. Ela pergunta o porquê e Desir responde que ela deve estar mesmo entre os mais fortes do Instituto. Ela diz que talvez não, já que ele está em outro grupo, dando a entender que Desir também esteja entre os mais fortes da academia. Desir, por sua vez, apenas sorri e Azeste segue falando. Ela diz que veio hoje para declarar guerra contra ele. E Desir diz já ter entendido tudo, e diz que é realmente uma cortesia com alguém que reconhece como seu rival, e fala que isso é mesmo a cara dela. Azeste diz que subestimou ele naquele dia, e diz que dessa vez irá amassar ele. Desir, pensando, fala que é isso, ela deve continuar motivada para melhorar, assim ela ficará ainda mais forte do que já foi no passado, ou futuro, ah, não sei. Após isso, no dia seguinte, finalmente chega a hora da rodada final do torneio de ranking. Todos os grupos são reunidos em uma arena, e logo serão mandados para o mundo sombrio onde o teste será realizado. Os nobres começam a olhar para Desir, já que o grupo dele chamou muita atenção ao ficar entre os finalistas. Logo é anunciado o início da batalha, e todos vão entrando nos portais e sendo teleportados para o mundo sombrio. Enquanto isso, é explicado que os 9 melhores participantes receberão o título de Rankers Únicos, algo bem prestigiado dentro do Instituto, e nunca um plebeu recebeu tal título. Após todos serem teleportados, vemos que Desir, Pran e Romântica ficam longe um dos outros. Agora eles devem se encontrar para dar prosseguimento ao teste. Teste esse que será finalizado ao sobrar apenas 9 integrantes, ou derrotarem o mecanismo desse mundo sombrio. Logo de cara, Desir é atacado por uma integrante do Blue Moon. Ela usa uma magia de gelo, mas Desir consegue desviar. Após isso, ela tenta usar magia de água, mas novamente Desir consegue neutralizá-la. A garota usa uma combinação de feitiços para tentar surpreender Desir, mas para a infelicidade dela, ele já decifrou toda sua magia e simplesmente a desfaz com muita facilidade, o que deixa a garota bem confusa. Em seguida, Desir maceta ela sem dó, assim fazendo com que ela seja a primeira a ser derrotada nesse teste. E como será que está Pran e Romântica? Bom, a gente vai descobrir no próximo episódio. Gostaram? Então, meus amigos, já deixem um like e se inscrevam aqui no canal que vocês me ajudam muito. E de quebra, ainda não perdem nenhum vídeo. Ativem o sininho também, hein? E para recompensá-los por essa moral, deixei um vídeo incrível aqui na tela final. Ele conta a história de Adonis, um garoto humano que foi criado por uma bruxa bondosa, e viu ela ser metralhada pelos humanos bem em sua frente. Após isso, ele se encheu de ódio e jurou vingança, e podem ter certeza, ela será uma das mais violentas e sanguinárias que eu já vi. Cliquem aí na tela e vão lá, está incrível! Até a próxima e fui!